Fala galera, beleza? Estamos aqui então, mais um dia. Tô indo ali levar o carro na concessionária porque tá dando uns estalos na suspensão dianteira esquerda. Vou ali levar o carro para fazer um check-up. O carro tá com 2.000 km e tá com esse estalo aí, eu não sei porquê. Eu tava na estrada e aí começou a dar esses estalos aí, mas antes de eu cair na estrada já começou a dar esses estalos aí. Eu dei uma brincada com ele de um lado pro outro, fiz o trailer do canal e aí deu uma pioradinha. Mas como tá na garantia o carro, né, eu vou levar ele ali na concessionária agora às 11 horas, tem uma hora marcada certinho. Vou fazer o review que eles têm que fazer lá de 20 minutos, né, para ver os arranhão, os troços, tudo que o carro tem. Tem umas peças que eu acho que tá faltando no carro que não veio com ele, né? Pop-up Extreme, né, cara? Eu acho que tinha que vir um tapete embaixo do capô ali. O capô é só esfumaçado, tem as partes ali pra botar isso tudo. Eu vou mostrar pra vocês. Vou fazer o review e já vou largar esse vídeo no canal hoje ainda já. Vou chegar em casa, já vou editar e já vou largar até o meio-dia e espero estar com esse vídeo no ar, então. Tá? Daqui a um pouco eu chamo vocês aí. Solta a vinheta e vamos embora! Chegamos então aqui na Volkswagen de Canoas. Eu vou realizar o meu agendamento aqui, fazer minha consulta toda que eu tenho que fazer aqui com o pessoal. Vamos ver o que eles vão dizer aqui do carro, gente, tá? Tô descendo aqui, ó, e vamos ver o que eles vão falar desse agendamento, o que tá acontecendo, o barulho da suspensão, o que é, o que não é. Vou falar aqui com a encarregada e era isso, tá? Daqui a pouco eu chamo vocês de volta aí, gente. Tô chegando aqui na Volkswagen. Então, gente, estamos aqui fazendo o checklist, né? Tem um checklist todo pra mostrar. Pra quem não conhece, quem não teve carro zero, eu tô largando meu carro aqui na Volkswagen, aqui em Canoas, né? Eu tô com a moça aqui, ela tá fazendo o checklist, já envelopou todo o volante. Vou mostrar pra vocês ali, ó, o volante, o banco, tá tudo envelopadinho, tudo bonitinho. E eu vou largar o carro com ela aqui, né? Ela pediu pra não ser mostrada, tá tudo certo, é um direito de imagem é dela, né? E ela tá fazendo o checklist do veículo pra nós, ver se tá tudo certo, tá tudo ok, o step tá no lugar, o carro tá com os arranhãozinhos já, normal de uso, né? Normal, tá aí o upzinho. Tá sendo vistoriado pela moça. Não vou revelar o nome dela também. Ó, mais um arranhãozinho ali que ela achou ali. Mas isso é normal de uso, né, gente? Ainda mais eu que ando no meio do mato. Pode marcar aí, meu anjo, pode marcar aí. Porque esse carro andou no mato comigo. Eu tenho terra em Tavares lá, tenho plantação de pinos. Na beirada de porta. Na beirada de porta, tudo certo. Pode marcar o que dá, o que não dá. É isso aí. E agora eu vou mostrar pra ela aqui o barulho na suspensão. Vamos ver se eu consigo fazer, né? Porque às vezes faz, às vezes não faz. Às vezes faz, às vezes não faz. Mas eu vou mostrar pra ela agora aí. Não se esqueça, se inscreva no canal, deixe seu like, seu comentário. Tudo é pra você, gente, tá? Obrigado. Então, já mostrei o que tinha de errado no meu carro pra ela. Ela identificou o sintoma aqui. Empurra. Aí. Não, aí. Vamos achar. Deu. Aí, nós estamos vendo aqui agora, vou mostrar pra ela. Deve ser no coxinho aqui, querida, tá? Deve ser no coxinho aqui. Eu acredito que seja, tá? E aqui, ó, o capô do carro, ele é branco esfumado de preto. Todos os up que eu vi, ele tem um tapete de proteção aqui em cima. Tem um tapete que protege, aqui até as marcas para engatar o tapete, aqui. E esse esfumado desaparece, cara, e é só o preto. Eu não sei se é o Extreme que não vem por conta de custo de... Mas esse é o top de linha, o Extreme, né? Sim. E eu fui ver isso ontem, quando eu abri o capô para mostrar para um amigo meu. Tá aí o motor do carro, ó, gente, né? Eu abri o capô pra mostrar para um amigo meu e ele falou, meu, tá faltando um tapete, o meu tem. Ele falou, daí eu falei, vou perguntar pro pessoal da concessionária, né, porque pode ver que tá tudo zeradinho, bonitinho. Eu falei, ó, meu Deus, até o capô ele vem branco esfumado de preto. Aí ele pegou e disse, não, o meu veio com um tapetezinho. E aí eu queria... Então, galera, estamos aqui tem um golzinho, também tem um golzinho que eu vou mostrar pro canal pra vocês aí, um golzinho.
um 2016 com uma patada 17, um G5, G6. Tô abandonando o meu upzinho ali, ó. O upzinho vai ficar aí agora. Vamos ver o problema do estado da suspensão. Eu não sei o porquê que deu esse estado na suspensão. Não foi cavalo de pau, né? Não foi cavalo de pau, o pessoal não pode saber. Quando eu tava comprando o carro lá com o meu amigo lá na Volkswagen lá, ele não tava sabendo de projeto nenhum, não tava sabendo de nada, né? Eu não faço isso, ele sabe disso há muito tempo, né? Tô eu e minha esposa aqui. Tô saindo daqui agora da Volkswagen de Canoas e vou ver o que eles vão dizer ali, né? Eu perguntei o negócio do capô do carro ali, que veio só esfumado preto, né, cara? Um carro que é pra ser o top da linha dele, né? O upzinho veio só com esfumado, não veio com o tapete anti-chamas ali. Reclamei pra ela ali, ela vai ver certinho pra mim e vai ver também o estado da suspensão. E eu tenho uma ferrugemzinha, porque esse carro tava tirado num canto e tem uma ferrugemzinha no tambor de freio traseiro ali. Aí eu pedi pra ela dar uma olhada também. Ela falou que vai pedir pro cara desmontar, dar uma lixada e uma pintada de novo. Mas vamos ver como é que vai ficar, tá? E daí eu mostro pra vocês. Ela falou que hoje me entrega o carro ainda, tomara, né? E é isso. Eu tenho que ir lá na Caterpillar ver uma retroescavadeira, gente. Eu não sei se eu levo vocês, se vocês vão comigo, se não vão. Eu vou ver aqui, mas eu preciso ir lá hoje ainda. Se eu não conseguir hoje, eu vou amanhã, tá? E isso aqui eu quero ver, já subir já direto, já. Acho que eu nem vou lá, vou pra casa, fazer esse vídeo e subir pra botar no canal. Valeu, galera, falou! Aí, galera, beleza? Estamos de volta aí, ó. Estamos mexendo no upzinho aqui. Descobrimos o defeito do up aqui, o problema que tava no up. Na verdade, a bieleta tava pegando na capa plástica aqui dentro aqui do motor aqui, no motor não, na suspensão dianteira esquerda. E era esse que tava fazendo barulho, que eu achei que era uma coisa muito mais grave, um coxinho solto, alguma coisa da suspensão. Mas é só o plástico, a bieleta tava pegando no plástico e fazia um barulho como se estivesse instalando. Então é isso, né? Eu tô aqui na Volkswagen aqui, nós estamos resolvendo o problema no up. O up ficou aqui a tarde inteira, né? Até vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó, né? A bieleta ali tava pegando aquela plástica aqui, ó, e tava fazendo esse barulho, né? Então nós vamos resolver agora aqui, só dando um ajustezinho aqui na bieleta. Que era isso. E eu descobri que esse up desse modelo aqui não vem com o tapete corta-fogo ali no capô, no caso, né? Ele é só esfumado mesmo, né? A Volkswagen tá cortando o custo, né? Mas é isso aí, gente, tá? Não se esqueça, se inscreva no canal. Hoje eu tô indo lá buscar uma BM lá pra fazer um test drive na BM. Vamos ver o que ela acelera, o que ela não acelera. É uma 2016, uma série 5. E vamos botar na rua, né, gente? Vamos botar na rua e vamos ver o que acontece, tá? Valeu aí, falou!